Opa, beleza? E senhores, hoje bora conhecer o mouse da Ajax. E recentemente a Ajax está lançando uns mouses assim incríveis. Esses dias eu testei o AJ159 e é assim, cara, um baita de um mouse. E hoje a gente vai conhecer o AJ179. E esse mouse, pessoal, ele simplesmente tem o shape do Lanzo Torm. Nem me perguntem como, mas os chineses também conseguiram copiar esse shape. E digamos que o shape do Lanzo Torm não é algo assim tão simples de replicar, né? Se a gente reparar bem, dá para ver que ele tem assim traços e curvas assim extremamente complexas. E acho que até por isso que demorou bastante para sair um mouse com esse shape. Mas beleza, tem bastante coisa para a gente conversar sobre ele. Mas primeiro eu quero começar falando sobre os acessórios que vem na caixa. Cabo USB tipo C no estilo paracord. Eu tô reparando que ultimamente esses cabinhos aqui estão evoluindo bastante. Eles estão ficando bem leve aí e também bem maleável. Então, se você precisar carregar seu mouse e jogar ao mesmo tempo, esse cabo aqui, ele não vai te atrapalhar em nada. E além do cabo, também vem, é claro, né, o manualzinho bem simples. E para finalizar os acessórios também vem uma dockzinha de carregamento. Parece que tá virando moda, né? Todos os mouses da China já estão vindo com essa dockzinha aqui. Sinceramente, confesso para vocês que eu não faço muita questão, até porque os mouses da China vêm em média aí com 400, 500 mAh de bateria. E isso já é o suficiente para durar uma semana aí tranquilo utilizando em 1000 Hz. Mas já que tá vindo e para quem gosta, tá aí, né? E aí, para carregar o mouse é bem simples, é só você encaixar aqui e já era. E o lado positivo dessas dockzinhas é que ela já funciona como se fosse um receptor. O receptor do mouse fica aqui na parte de trás. Vamos pegar ele aqui. Pera aí, tá um pouquinho difícil de tirar. Basicamente, é só você encaixar o receptor aqui na base, conectar o cabo também aqui na bundinha. E aí você já vai ter o seu receptor funcionando bem pertinho para você poder utilizar seu mouse sem delay. Até que tem um peso considerável, é bem pesadinho. E também aqui na parte de baixo tem uma borrachinha para deixar mais fixo ainda na sua mesa. E esse botãozinho que vocês estão vendo aqui é para você configurar o RGB. E sim, essa base aqui tem um RGB, cara. E pessoal, é incrível a habilidade que os chineses têm de replicar simplesmente qualquer shape que eles quiserem, né? Eles simplesmente replicaram o shape do Ninjutsu Sora assim com uma certa maestria. Eu confesso para vocês que ficou assim muito, muito bom. E agora a gente vai descobrir se eles vão conseguir repetir essa proeza aqui no shape do Lanzo Torm. E mesmo com esse imposto ridículo de 45% que a gente tá pagando atualmente, esse mouse ainda compensa comprar. Praticamente toda semana eu encontro oferta dele e eu sempre tô mandando no nosso grupo de promoções por R$ 180 já com imposto incluso. E a versão que eu sempre tô mandando no grupo é a versão Pro com 8.000 de poly rate. E a versão que eu tô gravando hoje é a versão P. E o valor dessa versão P eu sempre mando no grupo por mais ou menos uns 170, R$ 160. Então, se você quiser economizar bastante comprando itens aí pro seu setup, eu vou deixar o link do nosso grupinho de ofertas aí na descrição. Além da versão P e da versão Pro, também tem a versão Apex, mas eu acho que a versão Apex só vai compensar se você conseguir comprar ela abaixo dos 50 dólares. E no geral, eu gostei bastante da construção do 179. 179 não é algum crime assim? Sei lá. Mas enfim, o que eu tô sentindo aqui é que ele é um mouse assim extremamente sólido, um mouse muito forte, um mouse muito robusto. A primeira coisa que eu faço quando o mouse chega é apertar ele para ver como que tá a resistência. E para mim, na minha humilde opinião, ele tá se mostrando um mouse muito forte. No acabamento também, ele manda muito bem, o encaixe dos botões tá perfeito. Essa parte aqui do scroll tem bastante detalhes, bastante curvas também, tá muito bom. O scroll também tem uns detalhezinhos aí bem diferenciados na borrachinha. Aqui na lateral, a gente tem a logo da Ajax. Os botões são em black piano e a base ela é uma base preta. Na base a gente tem os skates, não são os legítimos skates 100% em PTFE, mas até que esse skate aqui tá bem honesto. Tem uma boa espessura, as bordas também estão bem arredondadas e o deslize até que é um deslize aí, um deslize bem suave. Botãozinho para regular a DPI e um botão para você ligar e desligar o mouse. E além disso também tem a portinha para você guardar o receptor do mouse. E o scroll é aquele scroll que tem uma rolada mais macia, uma rolada mais suave. Eu sinceramente não gosto muito, eu prefiro um scroll mais tátil, principalmente porque eu uso o scroll para pular no CS, mas também não é algo assim que vá me atrapalhar. Os botões laterais até que eles são ok, não é nada assim de muito genial. E para mim, na minha humilde opinião, esse botão aqui tá bem honesto.
A única coisa que eu não gostei aqui nos botões principais foi a implementação do botão esquerdo na carcaça. Pelo menos aqui na minha unidade veio assim com muita, mas com muita folga no botão. Vou tentar mostrar isso aqui para vocês. O software também já está disponível e se você quiser baixar, é bem simples, eu vou te ensinar o caminho agora. Para baixar o software é bem simples, você só precisa vir aqui no Instagram oficial da Ajax e aí você clica aqui no link da bio. Seleciona essa opção de baixo aqui, aí você vai descendo até aqui no final e procura Ajax Driver. Vai abrir um site com todos os drivers e aí é só você ir descendo, vem descendo até você encontrar o 179. Nesse caso, tá aqui, Ajax AJ179P. E agora é só apertar na setinha e começar o download. Essa é a interface do software e aqui a gente pode reprogramar todos os botões. Você também pode criar macros, nível de bateria com a porcentagem exata. O nosso tá aqui com 82%. Power Manager. Isso aqui basicamente é para você definir em quanto tempo o seu mouse vai entrar em modo de hibernação. Geralmente eu deixo aqui 5 minutos. Também tem a configuração de DPI, polling rate, eu sempre deixo o meu em 500 e ativo o meu só para jogar. E como essa é a versão P, só vai até 1000 Hz, mas se você comprar a versão Pro também vai ter 2000, 4000 e 8000. E também tem um LOD que, resumindo para vocês, é a distância do rastreio entre o sensor do mouse e a superfície do mousepad. E bom, pessoal, é um software bem simples, porém eu acho que vai sim suprir aí a grande maioria das pessoas. E o desempenho do AJ179 em jogos é muito bom, principalmente em jogos competitivos tipo CS2 e Valorant. Infelizmente ele não vai ter aquele novo sensor PAW3950 que era uma exclusividade dos mouses da Razer, mas agora tá liberado aí para usar em qualquer mouse. Mas sinceramente eu não sinto falta nenhuma desse novo sensor aí, para mim meio que tanto faz, pelo menos por enquanto, né? O 3395 que a gente tem aqui, na minha humilde opinião, ainda é um sensor bem atual, um sensor bem competente, e ele vai sim te entregar um desempenho monstruoso aí em jogos. E para ser bem sincero, eu acho que nós, meros mortais, nem vamos conseguir sentir muita diferença do 3395 pro 3950. E sobre a bateria é meio que infinita, né? Porque tem a dockzinha de carregamento, então dificilmente a bateria dele vai chegar a zero, mas se você quiser uma informação mais precisa, ele tem 400 mAh de bateria, e geralmente aqui nos meus testes, essa bateria de 400 mAh dura aí tranquilo uma semana utilizando em 1000 Hz. Infelizmente, essa versão mais baratinha que eu mostrei no vídeo, que é a versão P, ela só vai alcançar 1000 Hz. E para mim, 1000 Hz já é o suficiente para jogar CS2 e Valorant. Mas se você quiser um pouco mais, eu recomendo que você pegue a versão Pro, porque a diferença do valor da versão P para a versão Pro não é muito grande, a versão Pro já te entrega os 8000 de polling rate. E levando em consideração o preço que está sendo cobrado agora, eu acho que ele vale muito a pena, principalmente depois desse novo imposto maluco aí, que tipo, os mouses literalmente assim, dobraram de valor, mas ainda tem uns que se mantém num preço bem legal, e esse é um exemplo deles. Só teve duas coisas que eu não gostei muito nesse mouse. A primeira até que é de boa, passa batido, que é o scroll macio, o scroll, o famoso scroll fofo, né? Sinceramente, eu não gosto muito não, eu sempre prefiro um scroll mais duro, mas assim, não é nada muito grave. Agora, aquela folga que eu mostrei pra vocês que ele tem no botão principal, eu admito que isso aí me incomodou até que bastante. E aí, a parada é o seguinte, porque eu não sei se isso aconteceu só com a minha unidade, ou se aconteceu só com um lote, e os outros lotes já vão vir normais, então não sei se dá pra me recomendar esse mouse. Então, pessoal, sei lá, vai, mas o que eu posso dizer é que no final do dia foi uma honra poder ter o gostinho do que é ter um Lanzo Thor. E bom, pessoal, eu acho que é isso. Se você comprou esse mouse, por favor, cara, deixa sua experiência aí nos comentários. Comenta aí pra gente como que tá o seu botão, se veio com essa folga toda aí. E também eu vou tentar entrar em contato com a Jazz pra ver de qual que vai ser dessa parada aí. Porque, no geral, é um excelente mouse e eu fiquei bem triste, cara, assim, com essa folguinha, tá? É um mouse que eu enxergava muito potencial, mas beleza. Enfim, eu vou deixar o link de tudo aí na descrição. E só lembrando que dia 19 agora vai começar uma nova promoção no AliExpress. E pelo que eu tô vendo, essa tá muito boa. Então vai dar pra gente comprar teclado, mouse, headset, tudo aí bem baratinho pro nosso setup. Já entra aí no nosso grupo de promoções, é o primeiro link na descrição. E bom, eu vou indo nessa, obrigado por assistir até aqui e valeu!